fogueira hoje, né? Na festa julina. Ó, ó o tamanho dessa fogueira. Ó. Essa fogueira. Olha essa fogueira. Só olha pra isso. Olha o fogo. Ó, quem não tem uma festa julina, ó, vem no meu canal aqui, se inscreva, deixa o like, ó. Olha isso, gente. Se a gente encostar aí, a gente queima. Olha aquela folha ali. Não, só olha como que ela ficou no fogo. Ela ficou toda queimada. Olha isso. Fogo de verdade. Olha o céu. Tudo isso é pra fogo. Olha o tamanho dessa fogueira. Do chão até o teto. Mano. Olha isso. Quem nunca viu, tá vendo hoje. Quem nunca viu, tá vendo hoje. Olha isso. Olha o tanto de faísca no ar. Ali, olha isso. Tá vendo aquilo ali? É folha queimada. É aquilo é folha lá dentro. Mas lá dentro também tem bastante fogo. Colocaram óleo para as